Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Projeto Abrigo. Bom estar com vocês novamente. Para muitos, na hora do almoço, né? Para outros não. Mas, enfim, estamos aqui para mais um dia de trabalho. Como sempre, o tempo não está dando trégua por aqui. E está fazendo muito calor. Bom, vou parar para conversar com vocês, senão eu vou ficar esbaforido e eu não consigo falar. No termômetro do carro estava marcando já 32. São só 9 horas da manhã. Imagina até meio-dia. Pessoal, antes de a gente começar a lida aí, quero agradecer a todos que estão aqui participando desse canal. Eu sei que não é fácil dedicar tempo para ver vídeos de 30, 40, 50 minutos, como foi o último, mas entendo que se não houver essa parceria de vocês, esses conteúdos mais imersivos, com mais tempo, vão acabar. Os conteúdos de instrução, onde você quer passar um tutorial, algo mais abrangente, mais aprofundado, vão tudo acabar, porque as plataformas de vídeo curto estão engolindo isso, e as pessoas realmente, quase que naturalmente, estão com muita pressa. E nós, conteudistas do YouTube, então, estamos se virando como pode. Muitos estão trabalhando em todas as plataformas ao mesmo tempo, e isso está tendo um desgaste gigante dos conteudistas. Tá todo mundo, os que eu conheço, tá todo mundo exaurido já, tá? Assim, tá todo mundo cansado, que é uma demanda muito grande, só para não ficar para trás, tá? Sendo ainda como principal o YouTube. Então, começa o vídeo de hoje já com esse pedido. Continue interagindo com o canal. Tá? Continue mandando as mensagens. Vocês já perceberam que as views caíram, e eu acho que não é as pessoas, é a plataforma. Ela tá dando uma castigadinha para eu ou botar mais vídeo ou fazer algo que eles ficam incentivando, como se empenhem mais, porque lá no estúdio aparecem uns recadinhos lá, sabe? Como, faça isso que você vai aumentar seu público, continue fazendo não sei o que, continue aumentando, né? Pô, a gente não consegue nem manter, quanto mais aumentar. E enfim, é esperado, tá? Não é uma reclamação, é uma constatação. Eu quero abrir isso para vocês, que é assim que funciona, para vocês entenderem que não é que o episódio não está fazendo sucesso, é que a plataforma está restringindo. Tem bastante gente reclamando que está sendo desinscrito do canal, então não desistam, vão lá, se inscrevam de novo, fiquem tentando até não acontecer mais isso. Dê essa força para mim e para os outros conteudistas que vocês gostam também, tá? Porque estamos todos no mesmo barco e todo mundo lutando bastante, tá? E claro, né, sempre deixando aquela mensagem, né, para dar fazer aquele engajamento aqui no canal. Vou dar um motivo para você colocar uma mensagem aí, tá? Hoje é meu aniversário. Hoje é meu aniversário, 14 de abril, tá? Não no dia que eu tô gravando isso, obviamente, né, mas no dia que vocês estão assistindo agora esse vídeo. 14 de abril é o dia que eu faço aniversário, eu e minha irmã Andresa, tá? Então deixa um parabéns aí pra mim e pra Andresa Machado, tá? Provavelmente nesse momento tô do lado dela, acompanhando aqui a estreia com vocês, porque a gente sempre tenta passar junto. Eu não lembro o dia que eu não passei o aniversário com a Mana, sabe? Porque a gente nasceu no mesmo dia. Então, a gente sempre procura ficar junto, ainda mais depois que o pai foi embora, né, para manter a família mais próxima possível. Nos aniversários a gente sempre tá todo mundo próximo, né, da mãe, das manas. Bateria tinha que acabar bem na hora da introdução, hein. Pessoal, é isso aí, fique comigo, obrigado a todos, já passamos dos 90 mil, estamos encaminhando para 100, isso é importante demais para o canal. Eu sempre tenho que enfatizar isso, né, para vocês, porque é uma alegria e faz parte do trabalho ao mesmo tempo. Sempre, né, se inscreva, curta, compartilhe, né, deixa comentário, aquela coisa toda. Tá, vamos subir, estamos pertinho já também, tá? Estamos quase chegando e bora lá, vamos trabalhar. Esse vídeo é um oferecimento Caluce, uma das maiores fábricas de calçado do país. Acesse o site agora e conheça todos os produtos da marca. Chegamos. Aí.
Tudo perfeito. Tudo no lugar. Agora sim. Iniciamos mais um episódio de trabalho. Deixa eu entrar. Quero água. Eita, temos um ser aqui, ó. Já mijou já. É uma ranzinha. Olha que bonitinha. Se fosse um pouquinho maior, eu dava pra jogar na panela, hein? Mas você vai sobreviver. Cresça por aí e volte para mim. Vamos lá, vamos soltar a bichinha. Vai. Bom, vamos ali explorar aquele canto, aquele ali pelo lado de fora, e ver o que dá pra fazer, né? Pra quem chegou agora, no outro episódio, eu soltei a ideia de fazer uma lareira ali. Mas tem várias coisas que dá pra fazer naquele canto, caso seja possível mexer. Dá pra fazer, por exemplo, uma janela ali, e clarear mais o local por dentro. Isso seria muito bom, seria bem interessante, queria ficar mais salubre o local. Tá? Então vou explorar aqui, esse local aqui, pra ver o que temos ali, se é possível mexer ou não. Vamos ver, vem comigo aí, vamos dar uma roçada.
Bom, sobre por que entra tanta água ali tá explicado. Tem uma depressão bem grande aqui, ó, encostado da pedra. Olha só, aqui desce pra cá, aqui desce e a água que corre de cima da pedra fica empoçada aqui certamente e infiltra lá pra dentro. Creio eu, como foi feito por mãos, não deve estar muito abaixo desse nível de terra aqui e decomposição também ao longo dos anos, né? Dá pra ver que tá bem fofo aqui, ó. Então não deve estar muito lá abaixo. Vamos ver, eu acho que eu vou arriscar dar uma cavada, ver se bate em alguma pedra, para ver se essas pedras que estão amontoadas lá por dentro estão muito abaixo. Tive uma ideia aqui, vou bater um ferro bem aqui onde tem terra, ó, e ver onde vai sair lá fora. Eu queria realmente tirar essas pedras de cima dessa pedra aqui, aproveitar e fazer um posto de luz aqui, ó. Se não for fazer a talareira, porque essas pedras aqui são muito grandes. Eu não vou conseguir remover elas. Mas seria muito legal. Tem muita terra. Muita terra. Vai ser impossível remover ela. Mas daria uma baita de uma reentrância aqui de janela e tal, né? Olha só, entrou uma nuvem na frente do sol. Já escureceu tudo. Já saiu! Caramba! Temos luz! Ah, que massa! Gente, é um fechinho de nada de terra. Vamos abrir um buraco nesse lado? Que massa! Bora pra cima! Bora pra cima! Que legal! Que legal! Já tô pensando que eu vou ter que fazer uma escada ali pra subir e descer. Não precisa dar essa volta. Mas olha só, bem como eu pensei, é um facho bem pequeno de terra e as pedras por cima. Vamos ver o que vai dar. Tô bem curioso para saber qual é a profundidade do serviço aqui. A gente acha o buraco que a gente fez. Onde será que saiu? Onde será que saiu? Eu fui um bocado burro, devia ter deixado o cano, né? Vou ter que ir lá botar o cano. Olha, tá aqui, ó. Achei que ia sair ali. Tá bem na baixada mesmo. É, e aqui que nós vamos começar a cavar. Bora pra enxada.
Quase que a câmera foi para dentro da fonte. Ai. Quase, hein? Quase uma trombada de pedra. Olha só. Temos sol aqui dentro. Que legal, cara. Olha isso. Olha isso. Que maneiro. E aí, galera, beleza?
o gás acabou, então vamos comer sardinha pura. É o que tem. Isso aí. Eu fiquei sem a comida, mas eu trouxe a sobremesa. Eu inventei uma sobremesa aí para comer, que eu não precise recorrer a doce, né? Um tipo de doce. Então, o que eu inventei? Comer ricota, tá? Ricotinha. Coloca uma canelinha por cima. E aí, meus amigos, ó, mel. Vocês não têm noção como isso aqui é bom.
Pessoal, saiu melhor que encomenda fazer essa lareira aqui, viu? Já dizia churrasqueira. Mas vai dar pra assar uma carne, óbvio. Tá muito massa. Caiu como uma luva. Aqui atrás tá um oco. Eu vou abrir a terra ali, empurrar pra baixo e aterrar. Assim eu consigo fazer os caimentos pra água não acumular mais aqui nesse espaço, né? Vai entrar alguma coisa, mas não de bica como tava pingando aqui. Mas tá muito legal. Olha só o espaço que tem aqui. Olha isso. Que legal. Que demais, cara. Que demais. Demais, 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 demais. Não tenho palavras pra dizer, para descrever isso aqui de tão legal que tá. Eu já tô imaginando o foguinho aqui. Muito massa. Muito, muito massa. Tá bem legal. E tá bacana de fazer, não ficou uma coisa complicada. Essa pedra aqui que deu bastante trabalho para movimentar, como vocês viram aí. Mas no mais eu tô quase fechando aqui. Vou fechar esses cantinhos de areia aqui do canto, aqui, né? Aqui, ó. Ó. E já era, vou pra cima pra chaminé. E aí ali em cima é de boa pra trabalhar. Muito legal, tô bem satisfeito aqui com o andamento do trabalho. Não esperava que seria tão fácil assim. Mas foi. Vamos terminar de fechar isso aqui. Acho que vai dar certinho essa massa. E aí a gente vai finalizar o dia, porque já tá bem tarde já.
Cansei! Bastante serviço, mas muito recompensador. Parece assim que esse lugar foi feito para fazer isso. É a coisa mais impressionante. Quando eu comecei a cavar aqui, tirar a terra e movimentar as pedras, no que eu desci para ver, movimentei mais aquelas pedras que estavam amontoadas aqui, que vocês viram desde o começo da série. Foi impressionante, eu já consegui visualizar, pô, vai dar para fazer certinho. E aqui a abertura que tem aqui, ó, para fazer a chaminé é perfeito. Essa pedra tá bem reta aqui, né, como vocês viram aí nas panorâmicas que eu fiz. E essa daqui também. Então eu vou conseguir ir encaixando, fazendo a moldura da chaminé, já ir colando na pedra grande aqui do teto, e vai ficar perfeito. Nossa, eu tô assim, impressionado assim com como as coisas se moldaram, né? Eu fico feliz porque quando eu cheguei aqui e vi isso aqui natural, eu visualizei o negócio pronto e tá encaixando cada coisa, as paredes, a porta, o fechamento, o próprio fosso aqui, a própria fonte, né? Ficou do jeito que eu imaginei, né? Ter uma abertura para pegar uma água, para lavar uma louça, enfim. Legal demais, legal demais. Espero que vocês tenham gostado aí. Peço desculpas que hoje não teve comida. Infelizmente eu errei em conferir o gás e acabou. Vou ter que comprar uma remessa aí. E aí no próximo eu faço um rango legal pra caramba pra vocês. Mas eu comi bem, 2 latas de sardinha me sustentou legal e meia ricota. Eu tava há tempo querendo trazer uma receitinha de... Receitinha não, foi uma ideia, né? De sobremesa que eu faço às vezes quando eu tô com vontade de comer alguma coisa. Pra não ficar comendo doce, chocolate, essas coisas, né? Que praticamente é que eu não posso. Mas eu evito assim, ó, quase 100%. É uma vez ou outra, numa ocasião muito especial, eu como um pouquinho de chocolate. Então a ricota com mel e canela, olha, experimentem, vocês vão gostar. Para ser mais específico, eu vou para ricota sem sal, tá? Então, canelinha e mel, ó, fica demais, tá? Pessoal, continue interagindo aí nos comentários, continue, por favor, se não viram os episódios anteriores, coloque em dia. As nossas visualizações estão caindo, tá? Eu tenho com certeza que é o YouTube dando uma segurada, mas enfim, o canal precisa rodar, eu preciso da força de vocês, tá? Para quem acompanhou todo o vídeo certinho aí, no decorrer do vídeo apareceu aí um código QR e um número de celular. Fique à vontade se você quiser uma força pro canal, tá? Não se obrigue a isso, só se realmente tiver bem para isso, tá? Vai ajudar demais, não precisa. O que você pode fazer é deixando o like sem falta. Dá o like aqui em todos os vídeos, se não deu nos outros, volta lá e dá, por favor. E claro, compartilha com quem gosta desse tipo de material, tá? Então, no mais, obrigado pelo sucesso mesmo assim é um sucesso a série, tá? A última estreia foi quase 1.600 pessoas. E muito obrigado por estar lá. Eu sei que o tempo está corrido para todo mundo, está praticamente escasso e vocês estão se dedicando a assistir aqui essa série no meu canal e eu estou muito feliz por isso, tá bom, pessoal? No mais, hoje completo os meus 44 anos, obrigado a todos por estarem comigo, tá? Nessa nova jornada principalmente, e o brinde vai com água mesmo, tá? Fiquem bem, fiquem tranquilos e até o próximo episódio. Tchau, tchau.